A depender do seu estilo de vida atual, você pode apresentar alguns problemas em seu sono. Deitar todos os dias num horário específico, adormecer em paz e acordar no horário desejado, sem nenhuma interrupção ao longo da noite, não é algo que a maioria das pessoas experimenta. Acordar no meio da noite pode ser um pesadelo para alguns, mas você sabia que, a depender do horário que você acordar, há um motivo que será físico, mental ou espiritual que está te fazendo despertar? Neste vídeo, você vai entender o porquê você tem acordado entre 3 e 5 da manhã ou em outros horários. Alguns vão dizer que 3 da manhã é o horário do diabo, enquanto outros vão usar este horário para falar com Deus, como você já viu aqui no canal TV Lei da Atração. Para começar, vamos falar de estresse e ansiedade, pois são sentimentos e manifestações do seu corpo que precisam ser levados em conta para que você aplique ou não os conhecimentos deste vídeo em sua vida. O estresse no seu trabalho, ou em sua casa, ou no seu relacionamento pode fazer você se sentir emocional e fisicamente esgotado. Para muitos, dormir é o momento ideal para esquecer os problemas e, claro, recarregar as energias. O pesadelo começa quando você acorda do nada, sem nenhum motivo aparente, no meio da madrugada. Nem sempre é o estresse ou a ansiedade que está te fazendo acordar. Claro que, se você tem algo importante a fazer no dia seguinte, você pode despertar no meio da noite, justamente porque você está com preocupações. Caso esta não seja a sua situação, você precisa, ao acordar no meio da noite, passar a prestar atenção para entender os sinais do seu corpo, da sua mente e da sua alma. Como você já sabe nos ensinamentos da Lei da Atração, que todos nós somos seres espirituais habitando um corpo físico. Este corpo físico foi criado a partir da energia. Esta energia criou este planeta, as pessoas, os animais, este universo. Esta energia é Deus, ou fonte criativa, ou divindade. Não importa o nome que você prefira usar. Esta energia é Deus. O que a maioria das pessoas não sabe é o fato de que as energias estão constantemente fluindo por todo o corpo e o despertar durante a noite tem relação direta com a energia. Para aprofundar ainda mais este tema energético, vamos falar sobre a medicina tradicional chinesa, que apresenta os meridianos de energia. Basicamente, os meridianos são caminhos de energia para dentro do nosso corpo. Eles fluem por estes mesmos canais dentro do seu corpo para alcançar diferentes pontos. Estudos têm demonstrado que estes meridianos de energia também estão conectados ao relógio interno do corpo. Acredita-se que este próprio relógio energize os nossos corpos em diversos pontos de tempo durante a noite. Então, quando você acorda, é uma indicação de que a área do seu corpo precisa de sua atenção. Você é daqueles que acorda entre 3 e as 5 da manhã todas as noites? Isto é basicamente um sinal de que as energias daquela parte correspondente do seu corpo estão bloqueadas e fracas devido à sua negligência. Mas antes de explicarmos o significado, precisamos falar dos meridianos e dos outros horários tão importantes quanto. Mas antes, é importante que você deixe o seu like neste vídeo, clique no gostei e, ao final, você compartilhe em suas redes sociais para que outras pessoas também tenham acesso a este conhecimento. Quer continuar a entender como transformar a sua vida, como usar o poder das energias em busca de uma nova realidade, de uma vida melhor? Então se inscreva no canal TV Lei da Atração. E se você quer se aprofundar ainda mais no conhecimento da Lei da Atração, no poder do universo, a como manifestar os seus desejos, conheça o Método Alpha, o nosso curso da Lei da Atração. Saiba mais detalhes clicando no primeiro link da descrição deste vídeo. Existem 14 principais meridianos que percorrem o corpo. 12 deles estão alinhados com o relógio das 24 horas. Isso significa que existem 2 horas por dia em que um meridiano que percorre uma determinada parte do seu corpo se torna o principal. Os meridianos estão ligados às partes do corpo e processos mentais, bem como através de pensamentos, emoções e experiências. Basicamente, a hora que você acorda pode dizer qual meridiano está sofrendo uma interrupção. E vamos agora às explicações de 1, 2, 3, 4 e 5 da manhã. Se você acorda 1 da manhã, o sinal físico é que você pode ter problemas com a circulação, em especial no coração ou com a vesícula biliar. Já o sinal mental quer dizer que você está lutando para alcançar o seu lugar na vida ou para se sentir seguro.
Você, no entanto, está preocupado com o passo a passo e pode estar enfrentando problemas relacionados à sua aparência ou ao seu peso. Agora o sinal mais importante, o espiritual. Acordar 1 da manhã com frequência, sem motivo, quer dizer que você precisa de mais energia. Você está dando mais do que está recebendo e está esgotando você. Pode ser uma questão de você não estar aberto a receber ou a resistir, ou pode ser ainda que você não sabe como se sentir feliz, ou você está esperando ter algo para ser feliz, ou pior ainda, você está esperando a aprovação de outras pessoas para você se sentir bem. Se você acorda às 2 da manhã com frequência e sem motivo aparente, o sinal físico é que você pode ter problemas com digestão, intestino delgado ou fígado. Você pode estar comendo ou bebendo muito, ou o contrário, pouco. Já o sinal mental é de que os bolsões de energias não resolvidos que você adquiriu no início ou no meio da infância ainda te afetam. Talvez você tenha crenças limitantes de infância e não está conseguindo superar. Já o sinal espiritual de acordar às 2 da manhã é que você precisa remover estas crenças e ideias antigas, limitadoras e herdadas que você tem sobre si e que você aprendeu antes mesmo de ter consciência do que estava acontecendo. Você precisa reaprender, processar e absorver apenas o que é bom. Faça um exame de consciência para realmente entender o que se passa ou exercícios de reprogramação mental que você pode encontrar aqui no canal TV Lei da Atração. E agora vem a hora mais importante que está no título deste vídeo. Se você acorda às 3 da manhã com frequência e sem motivo aparente, do ponto de vista físico, é que você pode estar tendo problemas com seus pulmões, na sua respiração ou no relaxamento físico. O sinal mental é que você precisa de orientação e direção sobre o que fazer, que rumo tomar. Sua mente está te acordando numa hora tranquila, calma, para que você reflita, converse com Deus e peça orientação. O meridiano de energia deste período de 3 e 5 da manhã indica claramente um sentimento de tristeza. Você precisa meditar, respirar e passar um tempo consultando o seu poder superior. É um sinal de alerta de que você precisa dedicar um tempo para refletir sobre o que está acontecendo em sua vida. Além disso, pode ser também um sinal de que o seu poder superior, ou seja, Deus, está tentando falar com você. Deus está te enviando uma mensagem. Acordar às 3 da manhã, às 4 ou às 4:30 sem nenhum motivo pode ser um sinal de que algo que você tem focado, desejado, está no caminho de se manifestar ou algo precisa ser feito para que você escute a voz de Deus e siga o melhor caminho para tornar o seu objetivo em realidade. Acordar às 3 da manhã também pode indicar que você esteja ficando mais sensível às energias sutis. Se você tem acordado sempre às 4 da manhã, o sinal físico é que você pode estar tendo problemas com a sua bexiga ou com a transpiração. Este é o momento em que a temperatura do corpo é mais baixa, portanto, também é possível que você esteja com muito calor ou muito frio. O sinal mental é que você pode estar muito quente ou frio em sua vida pessoal, se sentindo ao mesmo tempo muito satisfeito e depois reclamando com insegurança. É provável que você acorde neste período se você esteja com dúvidas sobre o que manifestar em sua vida pela lei da atração. Já o sinal espiritual de acordar às 4 da manhã é que você está em um período de ascensão e grandes mudanças em sua vida. Você está mais sensível às energias, você está recebendo sinais do universo de que o que você quer está a caminho, mas ao mesmo tempo, você está em dúvidas, não sabe o que seguir ou fazer exatamente. Mais uma vez, acordou neste momento, aproveite e fale com Deus por meio de orações ensinadas aqui no canal. Fale do estado de gratidão como se já tivesse acontecido e escute a sua intuição. E por fim, se você tem acordado com frequência às 5 da manhã, o sinal físico é de que você pode estar tendo problemas com o intestino grosso ou com a sua dieta e nutrição. Já o sinal mental é que você pode não estar convencido de que você merece o amor das outras pessoas ou o seu próprio bem-estar. Você precisa afirmar mais de que você é digno e merecedor de toda a felicidade que este mundo pode te proporcionar. Isso está ligado também às crenças limitantes de não merecimento. Pare de se criticar e de criar desculpas. Já o sinal espiritual de acordar às 5 da manhã é que você está atingindo um ponto máximo em sua vida. Você está focado na positividade, mas a sua mente está insistindo que você não merece exatamente. Acordou às 5 da manhã? Ore a Deus e faça afirmações sobre merecimento e dignidade.
Diga, eu sou digno de ser feliz, eu mereço o melhor que Deus tem a oferecer, o bem-estar é meu direito de nascença, eu tenho o poder de experimentar o melhor. É importante que você use estes conhecimentos para buscar respostas. Isso aqui não é um diagnóstico médico. Quanto aos sinais físicos, procure ajuda profissional. Quanto aos sinais mentais e espirituais, reflita sobre a sua vida e escolha o que é bom e foque nisso. Aqui no canal e no canal Diniz Vieira, há uma série de técnicas e meditações para você se conectar ao poder do universo, de Deus e pedir orientação. A sua realidade física é criada por você. Nunca se esqueça disso. Deus te deu este poder e você só precisa ter intenção, foco e realmente querer. Um dos vídeos mais vistos aqui do canal TV Lei da Atração é um que explica as razões físicas, mentais e espirituais que fazem as pessoas acordarem de madrugada, sempre no mesmo horário, entre 3 e 5 horas da manhã. Como muita gente sempre nos pede uma orientação mais aprofundada do que fazer quando se acorda entre 3 horas e 5 horas da manhã, hoje nós trazemos um exercício de 3 etapas ensinado pelo Yogi Sri Akashna para receber os sinais enviados por Deus e assim tirar proveito em busca da mudança de vida. Eu sou Diniz Vieira, narrador e criador do canal TV Lei da Atração, e antes de prosseguirmos, é muito importante que você já clique no like, deixe o seu gostei para que a gente entenda que você gosta desse tipo de conteúdo e também nos incentive a trazer novos vídeos como este. E se você gosta de conteúdos com esta temática, se inscreva no canal TV Lei da Atração e, claro, ative todas as notificações. O que realmente significa quando você acorda entre 3 e 5 da manhã? Naturalmente, o que vamos explicar aqui não se aplica a você que acordou apenas esta noite, seja porque tomou muita água ou o alarme do carro disparou na rua. O significado que vamos abordar neste vídeo, além do exercício que deve ser feito para entender os sinais do universo, são destinados a quem percebeu que está sempre acordando no mesmo horário, seja 3 horas da manhã, 3h33, 4 horas, 4h44, 4h45 ou 5 horas. Na verdade, trata-se de um fenômeno. São milhões de pessoas ao redor do mundo sendo despertadas sempre no mesmo horário da madrugada, e saiba que isso não é por acaso. É preciso que você entenda que não se trata de uma coincidência. Assim como não é coincidência quando você vê a hora repetida como 11h11 no relógio ou 5h55. Tudo isso são expressões da energia universal que está enviando sinais de comunicação para você. Você certamente já ouviu falar que 3 da madrugada é um horário negativo, enquanto outros vão usar o horário das 3 da madrugada para orar, porque pode ter sido o horário que Jesus morreu na cruz. O que se sabe, e pela lógica, é que o horário da madrugada é um período calmo, silencioso, o que te permite se concentrar e falar com Deus. Entre 3 e 5 da manhã, a maioria das pessoas está dormindo. Isso significa que a frequência vibracional do ambiente é uma energia mais equilibrada. Se você decide orar ou meditar ao meio-dia, por exemplo, e você mora num local movimentado, cheio de gente passando, querendo ou não, a sua energia ficará contaminada com as influências externas. Ao longo do dia e da noite, o tempo todo, ninguém para de pensar. Como você já viu aqui no nosso canal, temos cerca de 65 mil pensamentos todos os dias. Agora multiplique isso pela quantidade de pessoas da sua cidade. É realmente um emaranhado de pensamentos, e estes pensamentos englobam desejos, pedidos e vibrações. Em outras palavras, todos estão enviando mensagens todos os dias para o universo. Por isso que de madrugada, quando a maioria dorme, os pensamentos continuam num nível mais ameno. As mensagens são mais calmas ao seu redor, e quando você acorda neste horário, você deve aproveitar para pedir e, principalmente, receber o que tanto deseja. Se você tem pedido algo a Deus, se você está passando por um problema complicado, se você precisa tomar decisões, se você quer mudar a sua vida de uma vez por todas,
e você está acordando de madrugada sempre no mesmo horário, saiba que isso não está acontecendo por acaso. Você foi o escolhido. E o que fazer quando se é escolhido de Deus? Olhar para o relógio e ficar com raiva porque acordou do nada? Reclamar da vida? Tentar dormir novamente? Que tal aproveitar o seu chamado e atender a esta mensagem do universo? Se você acordar no horário das 3 às 5 da manhã, na verdade é uma grande bênção porque você é um escolhido. Entenda que se você tem pedido algo a Deus e você tem acordado sempre no mesmo horário na madrugada, perceba que é como se Deus estivesse telefonando para você, fazendo uma videochamada, e você, ao invés de atender, você desliga na cara de Deus. Se você recebe um sinal às 3, às 4, às 5 da manhã, é importante que você realmente pegue o telefone, atenda e escute a mensagem. Por isso que agora nós te apresentamos o exercício de 3 etapas e pedimos que você faça se estiver acordando neste horário. A primeira coisa que você deve fazer é deixar uma caneta e um caderno ou um bloco de notas ao lado da sua cama todas as noites antes de dormir, porque você vai usar para anotar os sinais que receber quando despertar entre 3 e 5 da manhã. A segunda coisa que você precisa fazer quando recebe um sinal e acorda de madrugada é imediatamente se sentar na cama e colocar os seus pés no chão. Quando você colocar os pés no chão, você aterra a sua energia, você se conecta com a energia do planeta. Além de colocar os pés no chão, deixe a sua coluna ereta, porque o seu corpo funciona como uma antena que capta a energia que vem do universo. É importante se sentar na cama, porque se você permanecer deitado, você pode adormecer e não conseguir ouvir o que Deus quer te falar. Coloque os pés no chão, sente-se com a sua coluna ereta, as palmas das mãos voltadas para cima, como um gesto de recepção. Esta posição corporal equilibra o seu corpo e os seus pontos de energia. Feche os olhos, respire fundo e vá soltando o ar lentamente. Não crie expectativa, não fique ansioso para o que vai ouvir. Apenas deixe a comunicação fluir. É importante que você entenda, você não vai ouvir do nada a voz do Cid Moreira como se fosse Deus te dizendo o que realmente fazer. A linguagem de Deus é a energia. Sabe quando você tem sonhos e alguém te dá alguma orientação neste sonho ou te passa algum número? Funciona da mesma forma. E o que acontece é que muitas vezes acordamos e nos esquecemos do sonho, perdemos os números e ficamos frustrados. A terceira coisa, lembra do caderno ou do bloco de notas? Pegue a caneta e o bloco de notas e então anote, desenhe, rabisque, deixe que a sua mente te guie para o que fazer, mas não force nada. Quando você acorda de madrugada, senta na cama, põe os seus pés no chão, acalma a mente e pega o caderno para anotar, você está pronto para receber a mensagem do universo. Se você precisa de respostas, você pode aproveitar este momento para fazer a sua pergunta. Você precisa de orientação sobre mudar de emprego, abrir ou não um negócio, encerrar um relacionamento, correr atrás de uma pessoa, mudar de cidade, seja o que for. Pergunte a Deus e espere a inspiração chegar e então anote, desenhe, rabisque, escreva o que vier à sua mente. Não se espante se você receber respostas claras. Não se espante se você desenhar algo que não faça sentido naquele momento. A interpretação vai chegar. O que importa é que você atenda ao chamado de Deus quando ele te ligar às 3 da manhã. Afinal, você foi o escolhido e Deus quer falar com você. Atenda e tome posse da sua nova vida. Se você quer se aprofundar ainda mais nesta comunicação com Deus, na comunicação com o universo, fazer os seus pedidos e manifestar antes de dormir ou enquanto dorme, nós te convidamos a conhecer o Método Alfa, nosso curso da Lei da Atração. Saiba mais detalhes clicando no primeiro link da descrição deste vídeo. Você costuma acordar sempre no mesmo horário? Sempre acorda, olha para o relógio e lá está, 2 da manhã. Ou acorda sempre às 3 da manhã ou às 4 da manhã, o que realmente está acontecendo com você? O que isso realmente significa? Será apenas coincidência? Ou algo muito poderoso está acontecendo com você e por isso você desperta sempre no mesmo horário?
Nós vamos aprofundar ainda mais neste tema, esclarecendo 5 motivos reais que podem te fazer estar acordando repetidas vezes, sobretudo entre 3 e 5 da manhã. Os horários de 2 da manhã, 3 da manhã, 4 da manhã e até mesmo 5 da manhã são horários bem tranquilos, silenciosos. A primeira coisa que você precisa entender é que você está dormindo e acordando sempre no mesmo horário de madrugada é porque há uma energia vibracional muito forte se acumulando em você ou ao seu redor. E como este período do sono faz o seu corpo relaxar, você fica mais suscetível às energias. As 5 razões que vamos apresentar aqui estão relacionadas a algum fluxo poderoso de energia que está em você, ao seu redor ou sendo enviado a você. O primeiro motivo é que o universo ou Deus está te chamando para um despertar espiritual. Você pode ter feito pedidos, orado com muita intensidade, você tem buscado respostas, o que quer que seja que você tenha esperado, o fato de acordar sempre no mesmo horário pode indicar que Deus te despertou para que você ouça a resposta, escute a orientação. É como se fosse uma ligação telefônica. Ao longo do dia, é tanta informação ao seu redor, tantos ruídos, que você não consegue atender e ouvir o universo falando contigo. Então, de madrugada, quando tudo está calmo e silencioso, a ligação é feita para te ajudar a obter a resposta que você precisa. Aqui no canal, há inclusive uma meditação da madrugada para você ouvir sempre que acordar nestes horários para se conectar mais rapidamente e obter com clareza as respostas que você tem procurado. O link deste vídeo com esta meditação está na descrição deste vídeo. O segundo motivo é que você tem que concluir algo que talvez nem se dê conta. Sabemos que pode parecer confuso este motivo, mas vamos aprofundar. Muitas vezes você se faz promessas, você faz acordos com você e não cumpre. Então, no silêncio da madrugada, essa energia te cobra, te chama a despertar. Esse algo inacabado pode ser também entre você e outra pessoa. Você está com a consciência pesada porque deveria ter uma conversa com alguém, colocar os pingos nos is ou ajudar alguém que você prometeu e não cumpriu. Se você está despertando sempre neste horário e acha que pode ser algo inacabado que precisa ser feito, quando despertar se pergunte, o que eu preciso concluir? A resposta pode chegar imediatamente ou aparecer em sonhos ou ao longo do dia. O rosto da pessoa também pode surgir à sua mente e este pode ser um sinal para te ajudar a encontrar a resposta. O terceiro motivo é que você precisa remover alguma crença limitante que está te impedindo de alcançar os seus sonhos. Lembre que o seu subconsciente controla 95% da sua vida. E se você tem tentado realizar os seus sonhos, cumprir as suas metas, usar o poder da sua mente para alterar a sua realidade, você tem feito técnicas da lei da atração e tudo parece piorar ou não resulta, e você passou a acordar de madrugada, sempre no mesmo horário, saiba que pode ser Deus ou o universo te despertando para te fazer perceber qual é essa crença. Entenda, ninguém acorda sempre de madrugada sem motivo algum. Há algo poderoso acontecendo e suas crenças limitantes podem ser a razão. Se você acorda e lembra de dinheiro, de dívidas ou alguém que você ama, ou se você acordou logo depois de um pesadelo que sempre se repete, a resposta pode estar nestes sinais. Nós aproveitamos este motivo para te lembrar que nós temos um curso para te ajudar a apagar as crenças limitantes e reprogramar a sua mente subconsciente através de mais de 150 técnicas em áudio para você ouvir de manhã, de noite ou até de madrugada. Saiba mais sobre o Método Alfa, nosso curso, clicando no primeiro link da descrição deste vídeo. O quarto motivo é que algo que você pediu está prestes a acontecer. E este motivo só vale se você acordar e, ao olhar no relógio, ver horas repetidas. Se você vir 2h22, 3h33, 4h44 ou 5h55, são sinais poderosos de que algo grande, algo que vai mudar a sua vida, está prestes a se tornar realidade. Este motivo é mais para te causar alívio, porque talvez você tenha feito orações, meditações, afirmações e está preocupado porque ainda não chegou. Acordar mais de uma vez de madrugada e vir horas repetidas é um sinal do universo de que o seu pedido está a caminho, que você pode relaxar e permitir que aconteça.
E o quinto e último motivo é que talvez alguém está pensando intensamente em você ou sonhando com você naquele momento, ou pode ser uma pessoa preocupada com você ou orando por você. Claro que você pode pensar, ora, mas eu sei que aquela pessoa está dormindo, ela não está pensando em mim às 3 da manhã. Lembre o que dissemos no início do vídeo. Você acorda porque há um acúmulo significativo de energia dentro de você ou à sua volta. Então essa pessoa pode estar pensando em você às 10 da manhã ou às 3 da tarde ou antes de dormir. E o pensamento foi tão intenso, mas tão intenso, que quando você relaxou, recebeu essa carga de energia e acabou acordando no susto. Para saber quem está pensando em você, sonhando com você, preocupado ou orando por você, quando você despertar de madrugada, você pode se perguntar: quem está me chamando? E então o rosto da pessoa pode vir à sua mente ou a voz dela pode ressoar em sua cabeça. Como dissemos, nós temos uma meditação gratuita aqui no canal para te ajudar a obter todas estas respostas se você tem acordado com frequência sempre de madrugada. O link dessa meditação está na descrição deste vídeo. Toda vez que você está dormindo profundamente e do nada acorda no meio da noite, seja com um susto, um sonho incomum ou simplesmente abre os olhos, saiba que isso não foi um acidente. Você não acordou de madrugada por acaso. Nada na vida acontece por acidente ou coincidência. Há um motivo poderoso por trás, e você vai descobrir os motivos de acordar de madrugada e ainda o que fazer quando isso acontecer no vídeo de hoje. Acordar de madrugada não é algo comum para a maioria das pessoas. Alguém em sua casa pode até se levantar de noite, fazer algum barulho, e na maioria das vezes você nem vai saber que isso aconteceu. Enquanto dorme, é como se a sua mente estivesse em um outro lugar. Alguns vão dizer que você está apenas sonhando. Outros acreditam que o seu corpo espiritual estaria viajando através da chamada projeção astral ou viagem astral. Mas o que sabemos é que o processo de dormir é essencial para recarregar as energias. Se você não teve uma boa noite de sono, certamente o seu dia vai ser um tanto cansativo. O sono chega a partir da diminuição das ondas cerebrais. Agora acordado, você tem ondas beta. Quando se deita e começa a relaxar, o seu cérebro muda para alfa e conforme aprofunda, o sono vai para teta e delta. Durante os estágios mais profundos do sono, quando você dorme profundamente e não consegue acordar facilmente, então por que será que do nada algumas pessoas acordam deste estado de sono profundo como se fossem chamados de volta à realidade? Todas as vezes que você acorda de madrugada, sem motivos aparentes, e se você olhar o relógio, perceber que o relógio marca 3 da manhã, 3 e meia, 4 horas, 4:37, 5 horas, especialmente se você despertar entre 3 e 5 da manhã, saiba que isso aconteceu por um chamado. Este período de tempo é o melhor para as energias universais se conectarem e se comunicarem com você. Afinal, a maior parte das pessoas da sua região está dormindo e as vibrações energéticas, os pensamentos e emoções estão acalmados. Se você está passando por um problema em sua vida e acordou do nada de madrugada e imediatamente lembrou do problema, saiba que você acordou para receber a resposta do universo para, quem sabe, resolver essa situação. Se você tem dúvidas sobre uma decisão que precisa tomar e você acordou do nada de madrugada, certamente o universo te despertou neste momento para te fornecer uma resposta que vai solucionar a situação. E a partir de hoje, se você seguir o exercício que vamos ensinar, você não vai mais acordar em vão. Você vai se aproveitar desse chamado e obter as respostas que você precisa. Todas as vezes que você acorda de madrugada sem um motivo real, e se isso tem acontecido por mais de uma noite, saiba que é o universo tentando se comunicar com você. A primeira coisa a fazer é se sentar na cama. Se Deus estivesse ligando para você, você não iria querer perder essa ligação, não é mesmo? Então sente-se imediatamente para evitar que você caia no sono. É importante que você coloque os seus pés no chão para entrar em conexão com a energia do planeta. Ponha as suas mãos com as palmas voltadas para cima, em sinal de recebimento. E então você fecha os olhos.
respire fundo, prestando atenção a este momento e simplesmente preste atenção aos pensamentos que podem surgir ou às imagens que podem surgir em sua mente. Então, em dado momento, é sua vez de falar. Você pode dizer algo como: eu me rendo. Eu me entrego. Eu estou apenas permitindo. Eu estou aqui e agora, neste momento presente, sendo conexão com a energia universal, num instante perfeito para ouvir o que precisa ser ouvido. Este momento de silêncio é único. É um momento em que você atende a ligação e espera que alguém do outro lado diga alguma coisa. Você pode, neste momento, lembrar de alguém que você não fala há algum tempo. Você pode pensar em algum lugar específico ou você pode simplesmente sentir paz. Não se distraia. Foque a sua atenção neste momento. Por um minuto que seja, dois minutos, apenas escute o que pode surgir em sua mente ou as imagens e pensamentos que podem aparecer do nada. Se você tem dúvidas, se você precisa de respostas, se você quer ajuda para algo, então você pode fazer perguntas simples, como estas, por exemplo. Devo aceitar essa proposta de emprego? Devo sair do meu emprego atual? Devo investir neste negócio? Devo insistir nesse relacionamento amoroso? Devo procurar um médico especialista para esse problema? Devo apostar quais números na loteria? Você faz a pergunta e espera o que vier à sua mente. Não force, não tente a todo custo ter uma resposta, apenas deixe fluir. Pode acontecer de você não ouvir nada, não pensar em nada em especial neste momento, ou pode até mesmo pensar, mas não entender o que significa. E então, quando você dormir de novo, um sonho pode aparecer e trazer a resposta, trazer o esclarecimento a essa pergunta que você fez. Ou, ao longo do dia, você pode do nada se lembrar de algo para resolver a situação. Aqui no canal, nós temos uma meditação guiada com um exercício passo a passo para você ouvir quando acordar justamente nestes horários de madrugada. Se quiser usar este áudio guiado, basta você clicar no segundo link da descrição deste vídeo. E nós temos um curso chamado Método Alpha que te dá acesso a mais de 150 técnicas em áudio para você ouvir de manhã, de noite ou enquanto dorme, como forma de você se comunicar com o universo, de fazer os seus pedidos. E ainda no nosso curso há uma série de meditações da madrugada para você ouvir quantas vezes quiser e aproveitar essa ligação entre você e o universo e assim resolver todos os conflitos da sua vida e viver a vida que você realmente sempre quis. Saiba mais sobre o Método Alpha clicando no primeiro link da descrição deste vídeo. Nos primeiros dias de janeiro de 2021, nós recebemos um e-mail através do nosso site www.leidaatração.tv de uma inscrita aqui do canal, relatando algo incrível que aconteceu com ela ao testar o exercício que deveria ser feito às 3 da manhã. Hoje, você vai descobrir como esta pessoa atraiu R$6.000 de forma inesperada, acordando às 3 da manhã durante uma semana. De forma resumida, o exercício ensinado em nosso canal pedia para a pessoa deixar um caderno e uma caneta ao lado da cama, e toda vez que ela acordasse às 3 ou às 4 ou às 5 da manhã, sentasse na cama com os pés no chão, a coluna ereta, e pedisse para ouvir a voz de Deus e do universo, e assim anotar o que chegasse de inspiração. A nossa inscrita, que se chama Marina Alva e mora no estado de Goiás, disse em seu e-mail que ela já tinha acordado algumas vezes neste horário, principalmente quando ela fazia meditações antes de dormir, mas que nunca tinha obtido resultados. Ao assistir ao nosso vídeo, ela decidiu programar o despertador do relógio e, independente do universo acordá-la ou não naquele horário, ela iria despertar por conta própria, de forma intencional e assim pedir por respostas para os problemas financeiros que ela vinha enfrentando. Desde a Black Friday, que ela tinha tentado comprar um novo notebook, mas não tinha conseguido encontrar o modelo e a marca que ela queria no preço que coubesse no seu orçamento. As meditações que ela estava fazendo naquelas semanas focavam justamente em dinheiro inesperado. O que aconteceu foi que no primeiro dia, acordando às 3 da manhã, ela não conseguiu ouvir nada e nem receber resposta alguma. No segundo dia, ela disse que via o número 6 repetidamente. No terceiro dia, ela fez um desenho que lembrava a marca do Banco Bradesco. No quarto e no quinto dia, ela disse que não teve nenhuma intuição, nenhuma resposta apareceu para ela.
No sexto dia, ela se viu tentada a checar o extrato da conta dela naquele banco e assim ela fez. Quando ela checou o extrato do Bradesco, lá estava a surpresa inesperada. 6 mil reais depositados, mas que ela não sabia a origem. O remetente do depósito era um banco digital. A Marinalva conta que ela ficou extasiada com o valor recebido, mas confusa e, claro, com um pouco de receio por não saber a origem. Mas logo depois ela descobriu, checando o próprio e-mail, mais especificamente na caixa de spam, que foi a antiga empresa a qual ela prestava serviços em um buffet de festas que ficou devendo desde março, quando a pandemia atingiu o Brasil, e só agora tinha cumprido o pagamento que ela nem esperava mais. A Marinalva então usou o dinheiro para comprar o tão desejado notebook para o seu trabalho com designer gráfico. Esta foi uma história surpreendente de como um simples exercício pode te conectar aos milagres diários que a lei da atração pode proporcionar em sua vida. E se você gostou do relato que apresentamos no vídeo de hoje, deixe o seu like, clique no gostei e também compartilhe este vídeo em suas redes sociais. Se você tem um relato parecido, os nossos vídeos também já te ajudaram a conquistar muitas coisas, mande um e-mail pra gente, contato@leidaatracao.tv. Quer ser avisado sempre que a gente postar um novo vídeo por aqui? Se inscreva no nosso canal e ative todas as notificações. Este é o canal TV Lei da Atração, todas as semanas com um conteúdo especial para te ajudar a manifestar todos os seus desejos.